3, 2, 1, aqui nós vai chapuletar uma só, hein? E o vencedor foi... Passou nada. Foi... Foi... Lick Figueiredo! Paulo, abre a caixa nova, que custa 2 doll e pode vir faca. Velho, não tô sabendo dessa não, hein? Aqui, ó, Chip Knife Mini. Tem uma chance de... mais de 1% de vir faca, velho. Vamos tentar, velho. Vamos tentar. Vou depositar aqui 50 doll pra ele. E vamos em busca dessa daí, velho. Já mudei o conteúdo do vídeo. Paulo, dá pra abrir 25 caixas sem vender nada. Me parece interessante, velho. Chip Knife Mini. Caixa de faca barata, né? Pô, vamos abrir de 3 em 3. É, dá pra abrir 24 caixas. Primeira. Segunda. Ah, veio! Caralho. Que coisa linda. Que isso, velho? Que caixa é essa, mané? É a Chip Knife Mini, mano. Depositei 50 doll pra ele. 50 virou 70, porque o cupom sorte tá ligado, né? 40% de bônus. Abrimos aqui a caixa nova Chip Knife Mini. A chance de vir faca é 1%. Quase 2% de vir faca, velho. Deu good, mano. Já vamos pegar aqui, vamos vender o resto das coisas. Mano, a gente abriu 6 caixas apenas. E só com o bônus, nem terminou o bônus. Nem terminou o bônus. Gastamos só 16 dólares do bônus aqui, ó. Ainda tem 54 dólares pra nós tentar um profit melhor ainda pra ele, velho. Vai mais nessa, Saulão? Porra, mas será que paga outra faca? Eu acho arriscado aqui, velho. Ah, vamos, né? Não veio. Mano, veio muito rápido, né, velho? Isso que foi bizarro. Veio em 6 caixas já veio, mano. Ai, beitou, não veio. Veio! Ah, nem pude essa caixa. Caramba. Tá quebrada, tá quebrada. Que isso, mané? Não, já vou depositar aqui agora, velho. Mano, isso aqui é a conta do inscrito, mano. É pra não vir conta bufada, conta bufada. Conta do inscrito aqui, ó, acabou de ganhar o Lick Figueiredo. 183 dólares, a gente depositou 50, ainda tem 30. E aí, ó, uma faca e uma luva, porque eu vou trocar essa faca aqui por uma luva pra ele. Pronto. Agora ele tem uma faca e uma luva. Abre mais, ele até arruma a caixa. Essa caixa tá bugada, cara? Tá bugada, mano. E será que o bug é de 3 em 3? Isso que tá bugado. Aí, ó, o gorila deve estar na live. Abriu justamente a caixa que nós tá falando. Ele abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ele abriu 9. E ele tá abrindo de 3 em 3. É da live, é da live. É da live, de 3 em 3, velho. De 3 em 3 é o cheat. Bora, vamos rapelar as facas, velho. Veio outra! Não, aqui acabou! Não, nem fudeu. Aqui acabou, aqui acabou, aqui acabou, aqui acabou. Aqui acabou, aqui acabou. Não, já tô colocando. Aqui acabou, aqui acabou, aqui acabou, aqui acabou. O Hugo perdeu, o Hugo vende a rosa. O vender ela não quer vir, é o que eu vou fazer. Mano, que é isso? Essa caixa aqui tá... Tá bugado. Irmão, se isso aqui fosse na minha conta, o que o chat ia tá falando, conta bufada, não é brincadeira, velho. Deu quase 300 dólares, né? Depositou 50 pra ele usando o cupom sorte. E digo mais, clã, quem usa o cupom sorte participa do sorteio mensal. Uma AK-47 Gold Arabesque de 24 mil reais, mais 5 facas Doppler complementando 45 mil reais pra 6 vencedores. Cada dólar depositado é uma chance. Vamos continuar, velho. Outra não vem, não. Outra não vem, outra não vem. Tem que acreditar, Paulo. Não, outra não vem, outra não vem, outra não vem. Impossível. Veio outra, não! Acabou, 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 acabou. Tchau, tchau. Fudei. Que porra é essa, velho? Mano, tá bugado isso aqui, mano. Tá bugado. Eu já tô depositando aqui meus 50. Mano, que é isso, velho? Esse inscrito aqui tá com o cu virado pra lua, não é possível. Mano, amanhã o gringo tá tirando essa caixa do ar. É, agora não veio, não. Que é o normal não vir, né?
Mano, eu não tô botando fé que aconteceu isso não, velho. Que bagulho surreal. Na conta do inscrito, ele ganhou 4 facas. Quase 400 não, mano. Foda que a Alf Skins tá meio bugadinho. Porque veio pra tu também? Olha aqui, tô compartilhando. Nem fudei, olha o Gaesk, velho. Aqui, ó, vim, abri 6 vezes, 3 vezes, né? 3 de... 3 caixas. Caralho! Tá bugado, velho. Essa porra tá bugada, não é possível, mano. Mas, mano, ganhar 4 facas foi surreal isso. Foi, mano. Foi. Isso foi absurdo. Tipo, vim uma? Ok. Eu não, em cima, tô tirando faca direto lá em cima. O Gerson tirou 2 seguidas. Aqui, aí, ó, Gerson arrancadil. Que isso, mano. Mano, essas 2 facas aqui vai ter que esperar. Porque as facas subiram de preço e elas estão com meio que o valor antigo. E elas vieram da Alf Skins. Então essa daqui ele vai ter que ficar solicitando até alguém colocar. Mas eu não sei quanto tempo vai demorar, mas já ele consegue retirar. Agora, essa faca aqui já dá pra trocar por outra coisa. Pega o Wildfire que ela tá subindo o preço. É, o Wildfire tá subindo o preço? Tá. Então eu vou pegar essa daqui pra ele, ó. E ainda tem 2 facas aqui pra tu pegar, velho. Que surreal isso. Otávio, tá geral indo lá buscar a faca. Isso aqui é o quê? Isso aqui é brinde de boas-vindas do CSGONET? Entrou... O Otávio já ganhou 2. Olha o rato. Olha aqui, Cairão. Eu tô vendo. Olha esses profits em tempo real, mané. Mano, eu tô pensando... Caraca. Isso aqui é tudo inscrito. Aqui acabou pro gringo, velho. Com esse gringo, ele já se foi ali... Surreal essa caixinha nova, hein, clã? O Fetzão pegou também. O Fet também ganhou? Aqui o Fet, velho. Aí ele aqui. Os caras devem ter feito. Gaesk pegou outra, velho. Nem fudendo. Gaesk pegou outra? Olha aqui. Acabei de depositar mais 50. Aqui, ó, o Gaesk pegou mais uma, velho. Mano, tá todo mundo pegando faca. Que porra é essa, velho? A gente ganhou. Já pegou, já tá no inventário dele. A luva de 95, a Alp de 83. E ainda tem 2 facas aqui, que aí a gente tem que solicitar aqui lá na Alf Skins, né? E aí, como tem um monte de gente solicitando ao mesmo tempo as mesmas facas, vai dar uma meio que uma bugadola. Porém, fica solicitando até ela vir. Se por um acaso não vier, eles vão oferecer pra você trocar por outra skin. O que você não pode fazer é vir e arriscar a faca que tu ganhou. Fica na moral. Olha aqui, X2G, ó. Uma caixa ele abriu. Ele abriu uma. Não vai na afobação, não. Ganhou, retira. Não vende pra abrir mais, não. Mano, o gringo vai me demitir. Velho, que isso? Saulo, 20 doll aqui, já lucrei 180. Mano, hoje eu vou depositar, vou abrir só essas caixas aí na conta de inscrito. Deixa eu ver o que ele tá falando. Olha ele aqui, velho. Obrigado, Saulo, com bom sorte. Abre mais 3, abre mais 3. Tá bugado, nunca. CSGO.net, cupom sorte, 40% de bônus. Quando esse vídeo for ao ar, não sei nem se vai existir mais essa caixa. Lembrando, chat, é normal essas facas bugarem, porque é muita gente ganhando as mesmas facas na mesma caixa. Ganhou uma, passou tipo 30 minutos, não veio? Não vende, não arrisca. Vai solicitando, vai chegar a skin pra tu uma hora, velho. Tu não precisa vender pra abrir mais, relaxa. Confia na calça, se tu pensar em arriscar, você fala, puta, não vou arriscar não, vou ali no YouTube assistir os vídeos do Saulão. Aí tu assiste os vídeos do Saulão, aí tu retira. Só não arrisca, fechou? Uma hora depois... Bora, fé. Ai. Tá difícil, mas bora. Bora. Vamos confiar. Vai 3 tiros com esse. Não, 2, na verdade. É esse mais um. Veio, oi, porra! Vamos, caralho! Tizinha é top, viu? Eu prefiro a Gut do que a Navagem. Tamo! Tá lá, tem as caixas grátis. Tem caixa grátis, tem mais uma ainda. Oh, ah, mas você tá querendo demais, tá querendo outra faca? É, não. Vai, a luvinha, que... né, o kit. É. Imagina se vem. Eita, agora pega a faquinha. Não. Que susto. Eu achei que ele tinha vindo. Tu me assustou. Não. Pega de baixo. Não. Meu Deus, você clicou pra vender, calma, pô. Calma, rapaziada. Mano, ele quase deu 2 mini infartos. Isso daí é pra... É pra testar se o coração tá bom. Mano, meu Deus do céu. Aí, a faquinha não tem, mas se você for pegar a luva, eu recomendo a faixas, velho. Essa Constrictor eu acho mais da hora, velho. É, eu também acho.
É, já chega, já aceita a luveta. É isso, velho. Coisa linda, hein? Eu vou dar mais 50 então pro Kairos, velho, pra gente ir em busca de mais uma. Pode. Bora, bravo. Chat, meu bora. Kitzinho. Vamos, vai lá, Kairos, vai lá. Aí tu vai ter a faca e a luva. Tiver... Mostra aí, ó. Cupom sorte, 50 doll vira 70. Vamos lá, fé. Vou até descer aqui pra não vazar. Agora que vê. Nossa, se vier mais um é Dream, mano. E acabei de abrir as trades aqui, o Matos tinha mandado uma AWP de 200 e poucos reais. Eita! Do sorteio deles. God. Veio, porra! God. Vamos, clã! É a caixinha do Profit, velho! E só usou o bônus novamente. Só usou o bônus. Vamos de Aprimoras, então? Vamos tentar pegar uma aí. Qual que é a chance de ganhar a faca lá naquele, no Aprimoras? 1,8. 1,8, né? Ó, na Vage aí. No, ou Shadow. Aí tu pode escolher. Será que é loucura? Será? Ah, vai na mais barata, né? Vamos. Barata, né? Sem ganância. Quanto que custa a caixa lá? 2,86. Coloquei 2,86. E eu acho que essa caixa tá exatamente... Esse é o diferencial dessa caixa, velho. Ela tá exatamente o Provably Fair do aprimoramento, oh, velho. Então tá saindo. Então, tipo, tem caixa que é abalante, mas essa tá equivalente ao aprimoramento, mano. E o aprimoramento a gente sabe que é muito God, né? Vamos na fé. Tem mais dois tiros? É. Tá ruim não, você tá maluco. Tá ótimo. É, agora você guarda essa faquinha aí. E aí depois tu pega. Ai, velho, agora o Cairão ganhou faca e luva. Agora é só ele ficar na aguardo lá. Tamo junto.